Bom dia. Com muito frio. Então, aqui estamos de novo no nosso programa Feitiços com Mara Couto para a gente continuar a fazer a nossa boneca Ludiana. Olha, aqui está a Ludiana, né? Nós já começamos a fazer a boneca na aula passada, né? E nós vamos fazer agora uma sequência de aulas que nós vamos chamar de capítulos. Nós vamos começar a construir a nossa boneca juntinho, né? E vamos concluí-la. Bom dia, Kátia! Deixa eu só preparar aqui a minha... para mim poder ver os nossos comentários mais próximo. Deixa eu ajeitar aqui. Isso! Bom dia! Então, nós vamos aqui, ó. Deixa eu compartilhar também. Vamos lá. Compartilhando. E aí, tá fazendo muito frio por aí? Porque aqui, gente, no inverno, as minhas mãos, elas ficam duras. Elas ficam congeladas como um picolé. Na verdade, hoje eu estou me sentindo um picolé. Deixa eu ver aqui. Deixa eu compartilhar mais um. Cadê eu? Isso, prontinho. Então, vamos aqui ajeitando. Bom dia, Elaine! Elaine e Eliane! Bom dia. Então, vamos lá. Rosa Maria Munhoz, bom dia. Vamos começar aqui a nossa aula, né? Então, o que nós estamos fazendo? Nós estamos aqui, ó. Estamos construindo, né? Deixa eu mostrar novamente o projeto, ó. Nós estamos construindo a Ludiana. Eu não tenho essa boneca pronta. Esse aqui é um projeto de 2013. Um dos projetos mais vendidos da Feitiço de Pano. Boa tarde, Ana Souza. Lembrando que eu comecei a trabalhar com essas modelagens, com essas roupinhas duplas, desde 2013. Então, já fazem 8 anos, né? Que eu sempre gostei de mostrar propostas diferentes, né? E você aprendendo várias propostas, aos poucos, você vai ser capaz de ir fazendo as suas próprias roupinhas, misturando ideias. Por exemplo, se eu te ensino a fazer um vestidinho, você pode escolher o comprimento do seu vestido, né? Deixa eu ajeitar aqui, ó. Opa, que a cachorrinha tá ali. Ai, nós estamos pulando, está tendo um terremoto por aqui, né? Então, é muito importante que você... Eu sempre digo que quanto maior for a sua coleção, quanto maior for o seu conhecimento de várias modelagens, de vários tipos de roupinhas, de vários estilos de roupinhas, né? Mais expert no assunto você vai ficando. E quanto maior o seu portfólio, maior é o seu conhecimento. Como eu costumo dizer, que o conhecimento, ele transforma a gente, né? Bom dia, Bel Lima, bom dia, Ana Lúcia, né? Vocês concordam comigo? Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que estudar, a gente tem que aumentar o nosso conhecimento. Então, estar aqui com vocês agora é um prazer muito grande, porque a gente vai aprender junta. E cada passo da nossa boneca é muito importante, como diz a feiticeira Ali. O que que ela fala? Que fazer bonecas é um aprendizado, é um processo, a gente vai aprendendo. E cada etapa da nossa boneca é muito importante. Então, recapitulando, na aula passada, nós aprendemos a riscar, a preparar os nossos moldes, nós traçamos o nosso risco e hoje nós vamos dar detalhes de costura. Bom dia, Neus, Ana Barbosa, aqui tá muito frio. Bom dia, Cristiane Rodrigues, ai, que vontade de ter um calor gostoso. Bom dia, Ali. Então, vamos começar, certo? Então, o que a gente vai fazer? Nós vamos... Estou aqui com a minha pasta, né? O nosso projeto... tá vendo? Esse terremoto aqui é Fifi. Fica quieta aí, Fifi. Você tá balançando a câmera. Ela tá se acomodando ali no quentinho, né?
Oba, Ana Souza, que bom, que bom. Obrigada, obrigada. Bom dia, Marina, Vera George, Cássia Maria. Então, vamos começar aqui a nossa aula. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aqui. Que nós traçamos na aula passada, lembra que eu guardei na minha pasta? Nós traçamos na aula passada, que era a Silvia tá ali. Ai, Silvia, dá um bom dia para as meninas Bom dia, aí. Elas estão estavam batendo aqui, a Fifi trocou de lugar, estão batendo e balançando tudo, parece um terremoto, né? Então, gente, lembra que a gente traçou, que eu ensinei vocês a aproveitar o tecido? E lá no nosso molde está escrito que a gente deve costurar no risco, certo? Então é o que nós vamos fazer. Para quem. Bom dia, Elazimar! Bom dia, Eliane Santos de Minas Gerais. Bom dia! Bom dia, Loiva, Sione. Ah, Cristiane Rodrigues. É aqui, ó, Cristiane. Eu não tenho essa boneca pronta, eu tenho aqui o projeto dela, olha aqui, ó. Eu tenho aqui o projeto dela. É essa boneca que a gente está construindo, certo? Nós vamos construir toda a boneca. Hoje nós estamos costurando a boneca. Essa boneca vai ser dada em capítulos. Bom dia, Isabel, Cristina, Dionara, né? Ó, então agora o que nós vamos fazer aqui, ó? Vamos costurar no risco, certo? Enquanto isso, enquanto eu costuro. Bom dia, Caroli! Bom dia, Denise! Tá aqui, essas feiticeiras estão chegando. Então vamos aqui, ó, costurar, né? Bom, então eu vou dando alguns detalhes para vocês. Por exemplo, as minhas bonecas eu trabalho no tecido tricoline de algodão, né? Gosto também de costurar o corpo das bonecas no tecido de algodão cru. E quando eu faço essa parte, que é traçar, quando eu sei que eu vou costurar no risco, é muito importante que a gente trace bem certinho, né? E costure também bem certinho em cima do rosto, porque em cima do risco. Porque, por exemplo, no rostinho, a boneca pode ter um queixinho, queixo, ela pode ter uma orelha, né? E se você não costurar bem em cima do risco, a sua boneca vai ficar deformada, né? Então, aqui, ó. O que que eu fiz aqui? Eu costurei bem em cima do risco, né? Ó, olha lá. Nós temos aqui a nossa primeira peça, ó, bem costuradinha. Tá vendo que a gente coloca o alfinetinho para não deslocar? Muito importante você fazer o arremate na saída, na chegada, para essa costura não se abrir, né? Temos aqui o nosso corpo, ó. O corpo foi traçado com bastante capricho também. E tá escrito lá no molde: vamos costurar no risco, né? Então vocês estão observando aqui que eu fiz a aberturinha no pescoço. Por quê? Porque quando a gente vai costurar uma boneca na no, a cabeça no pescoço, a gente precisa que esse pescoço que ele fique bem durinho, né? E uma coisa que eu fui descobrindo que quando a gente faz a aberturinha aqui na região do pescoço e vai socando, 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 a gente vai ter essa. Nós vamos conseguir com que o nosso pescocinho fique bem durinho. Vocês vão observar, para quem já adquiriu o projeto. Bom dia, Lucielena! Bom dia, Maria Regina! Vocês vão observar que no projeto eu falo para você colocar nessa abertura do pescoço uma varetinha de madeira, que é para dar sustentação ao pescoço, né? Esse projeto, como eu já disse para vocês, é de 2013. Então, hoje eu não coloco mais essas varetas que podem ser colocadas, é uma opção, né? Para o seu pescoço ficar bem durinho. Mas eu trabalho praticamente sem essas varetinhas, né? Porque com essa técnica de encher bem o pescoço, não há necessidade da gente colocar a vareta, correto? Então, estou fazendo aqui agora, ó, eu contornei todo o corpinho. Bom dia, Marlene! Bom dia, né, Al? Vamos bonecar! Vamos bonecar! Olha lá, ó, tá vendo aqui, ó? Todo costuradinho. E agora nós vamos costurar também, ó, os dois bracinhos. Aqui eu vou costurar
um bracinho. Então, o que nós temos que atentar nesse bracinho? Vocês vão observar que lá embaixo, eu vou falando para vocês os pontos principais, né? Olha só a importância de costurar no risco, né? A gente tem que fazer a nossa boneca com energia. Oi, Cleusa! Nós temos que fazer a nossa boneca com energia. A gente tem que gostar de cada etapa tem que ser muito bem feita. Lembrando que quando a gente está fazendo a nossa boneca, a gente está colocando ali a nossa energia, né? Estamos colocando a nossa energia. E essa boneca, ela vai estar captando aquela energia. Então, boneca é uma coisa que é para ser feita. Bom dia, Cristina, lá de Portugal. Então, olha só. Então, aqui a gente vai, opa, vamos costurar com atenção, ó, em cima do risco. Então, é para fazer sem pressa. Eu coloco aqui a minha máquina de costura no modo lento, para mim não pegar velocidade, e costurar com bastante capricho em cima do risco. Ah, Silvia Lucelena, como a gente está fazendo uns procedimentos assim mais simples, né? A Silvia está nos bastidores hoje, mas já... Em breve, nos próximos programas, ela volta. Porque aqui, como é mais simples esse nosso conceito de hoje, né? Bom dia, Cláudia! Mas ela não está presente aqui no vídeo, mas está praticamente do nosso lado. Né? Nós estamos trabalhando. A Silvia está offline. Não, Denise, é exatamente isso. Por isso que prestar atenção nas aulas, construir por capítulos a nossa boneca é importante. Porque a técnica que eu uso, eu não coloco manta no pescoço. Você vai ver quando a gente começar a encher a nossa boneca, eu não coloco. Eu vou mostrar para vocês como que fica bem durinho. Bom dia, Marlene! Então, olha aqui, ó. Vamos costurar aqui com atenção, né, ó. Às vezes eu vou até, como é que fala? A mão ali, ó, pra dar, fazer bem o contorno do dedinho, né? Ó, então é isso aí, vamos costurando, né? Então, o que que vai acontecer? Ó, vamos costurando aqui. Pronto, ó, costurei também, ó lá, ó, costurei os dois bracinhos, né? E agora nós vamos chegar nas pernas, né? Bom dia, Claudina! Nós vamos costurar também em cima do risco, tendo atenção a essas partes que são arredondadas, por isso que eu digo, costura sempre no risco. E essa parte aqui de cima da perna, ela vai ficar aberta. Então, quando você for costurar, não esquece do retrocesso, ok? Então, este é um momento de aprendizado para você ir construindo a sua boneca Ludiana junto com a gente. Essa boneca, ela vai ser construída em capítulos, né? Nós temos muitas feiticeiras iniciantes, né? E esses conceitos são muito importantes, né? Por exemplo, eu tinha falado o pontinho, a minha máquina aqui, ó, eu costuro, eu uso o pontinho que eu uso para costurar a boneca, é o pontinho de número 2, que ele é um pontinho mais fechadinho, né? O pontinho 3, ele é um pouco mais maiorzinho, mas eu diria que 2, 2,5 seria o pontinho ideal para a gente poder costurar, né? Ângela, eu senti sua falta na aula mesmo. Mas também, a Ângela mora na Itália, imagina a diferença de fuso horário, né? Por exemplo, numa hora dessa, a Ângela já almoçou. Né, Ângela? Tá almoçada, né? Bom dia, Rita! Então, olha, vamos agora passar para outra perna. Aí nós vamos conversando enquanto eu vou costurando. Bom dia, Marisa! Vamos lá. Né, ó. Então, vocês entendem, gente, que cada passo é muito importante, né? Então, vamos. Vamos aqui. Olha só. E eu sei que quando a gente, para vocês que estão agora assistindo, às vezes um pequeno detalhe, né, que
que você aprende vai fazer toda a diferença, né? Vai fazer toda a diferença. Viu? Olha aqui, ó. Tô fazendo ali o contorno do pezinho para você ver como que é importante esse contorno. Opa! Ok, costuramos a boneca, né? Então, para você ver que é um processo muito simples, né? Muito simples costurar. E agora, todas as peças costuradas, o que que a gente faz? A gente vai começar a recortar em volta dessa costura, né? Deixa eu puxar aqui a cadeira. Olha só. Nós vamos recortar em volta da costura. E é importante que a gente mantenha. A gente pode usar aqui uma tesoura de picotar ou não. É importante que a gente mantenha uma margem aproximadamente, ó, de meio centímetro. Por que que. Porque isso aqui é padrão, né? Por que que tem que manter essa margem? Porque como nós vamos encher essa boneca, nós vamos enchê-la, se a gente recortar muito próximo da região costurada, quando a gente for encher essa costura pode estourar, né? Já tá tomando café da tarde, olha só. Bom dia, Alcione, Maria Humildes, né? Então aqui, ó. Tomando cafezinho quentinho aqui, ó. Então a gente recorta. Aqui, ó, a gente recorta em torno da costura, ó. A gente recorta em torno da costura. Olha aqui, ó. Ó. Certo? Então nós vamos fazer a mesma coisa para as duas perninhas, correto? A gente não pode esquecer, como já falei agora, que todos, gente, todos os detalhes são muito importantes. Todos, todos. Inclusive esse daqui, né? Então, a margem tem que ser mais ou menos de meio centímetro. Então, vamos lá. Ó. Vamos caprichar. Ó. Aqui na minha rua está com obras da prefeitura. Pô, Fifi balançando, não balança, Fifi. Tem um terremoto, parece que tá tendo um terremoto aqui, né? Que terremoto é esse, né? Então agora a mesma coisa, vamos recortar os bracinhos, né? Enquanto isso a gente vai conversando, né? Porque algumas de vocês podem estar fazendo a boneca junto comigo. Na verdade, essa é a ideia, né? Uma boneca que vai ser feita por capítulos. Ó. Agora aqui, ó. Vê aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tô mantendo os meio centímetros, mas observem aqui, sempre que a gente tiver uma curva fechada, observe que aqui é uma curva fechada, ó. A gente vai ter que dar um pequeno pique, ó. A gente vai dar um pequeno pique em direção à costura. Mas muito cuidado para não atingir essa costura. Esse pique é importante para que quando a gente for encher, a gente tenha o correto contorno ali, né? Bom dia, Alicia! Ó, certo? Então nós vamos fazer isso para o bracinho também. Eu já recortei um bracinho, deixa aqui, depois eu recorto o outro, ó. Para a cabeça é a mesma coisa. Ó, para cabeça é a mesma coisa. Ó. Aí, ó. Lembrando para quem tá aqui, né? Fazendo um convite para vocês, o nosso grupo é Denise, essa boneca que a gente está fazendo, ela chama Ludiana. Ela não é um desafio, ela é uma boneca que vai ser aplicada, ensinada por capítulos. Deixa eu te mostrar aqui o nosso projeto. O valor desse projeto aqui, ó, ele é R$ 25. Olha aqui, vou colocar próximo para vocês verem, né? Ela é uma boneca que ela tem um contorno diferente no pezinho. Ela tem uma saia de baixo que dá volume, que é uma saia balonê. Ela tem uma saia rodada com esse detalhe aqui na frente. Ela tem uma gola dupla removível. Ela tem uma asinha também, certo? Né, mas a minha. Bom dia, Eliana. Então, bom dia, Mônica. Então,
Já recortamos ali a cabeça, né? Aqui, ó, na cabecinha, tá vendo? A gente pode dar piques nessa entradinha aqui, porém, essa é uma entrada suave. Você pode dar o pique se você quiser. Mas geralmente eu não dou nesse caso aqui, mas por exemplo, na região do dedinho lá, ó, na região do dedinho, que é uma região fechada, é uma curva fechada, a gente tem que dar o pique. Bom dia, Eva, Mônica, já cumprimentei. Bom dia, Lilian. Bom dia, Amanda. E agora nós temos o corpinho, né? Bom, aí eu vou aqui, ó, sempre que tiver uma curva mais fechada, a gente vai dar o pique, né? Aqui no corpo da boneca, na região do pescoço, ali já é um pouco mais fechadinho. Então a gente pode dar um pique, né? Gente, minhas mãos estão duras de frio. Ó, então agora nós vamos tô recortando, né? Quem tiver fazendo a boneca junto comigo, né? A gente vai construindo a boneca junto para ela fazer parte de um aprendizado. Então, não precisa de adiantar, né? A ideia é você ir acompanhando junto com as aulas, mesmo que você já saiba fazer toda essa etapa, né? Então, observa aqui, quando a gente fala de voltinha, está vendo aqui a região do pescoço? Aqui a gente pode dar um piquezinho, porque aqui já começa a ficar, ó, uma curva mais fechada. Então, eu venho aqui nessa região, ó, e faço um pequeno piquezinho. Observem ali, ó, um pequeno pique, tá vendo? E agora, antes de desvirar, toda vez que a gente tiver uma quina assim, ó, tá vendo a quina aqui, ó? Que a gente faz? A gente corta assim, ó. A gente corta em bisel, para que essa quina fique bem, quando a gente for encher, fique bem certinha, né? Mesmo que não vá aparecer essa região, porque a boneca vai ficar, vai vestir a calçola, então essa região não vai aparecer, né? Certo, então feito isso, nós vamos ter que desvirar essa boneca. Como que a gente faz para desvirar a boneca? Vai ter o local da abertura. Então, por exemplo, nesse corpinho aqui, ó, eu estou indicando aqui em aula fazer a aberturinha aqui na região do pescoço, né? Então, como eu já disse para vocês, quando a gente faz uma aberturinha no pescoço, a gente vai enchendo, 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 nós vamos fazer com que esse pescoço fique bem durinho, onde então não vai haver necessidade de colocar uma vareta, não vai necessidade de colocar os rolinhos de manta acrílica ou de feltro, não precisa, né? Então nós temos aqui, ó, o nosso molde, olha lá, né? Observem lá o mais ou menos o local da aberturinha, certo? Então, o que é que nós vamos fazer agora para desvirar esse corpo? Naquele local que a gente marcou que nós vamos fazer uma aberturinha, o que é que nós temos que fazer? Nós temos que dar um pique, né? A gente vem com a tesoura, você pode puxar assim um pouquinho, você pode fazer o pique com o descosturador, né? A gente vem aqui, ó, e faz um pequeno pique. Quanto menor essa aberturinha, melhor. Melhor. Só que aqui ela vai ter que ter uma determinada largura, né? Olha lá, ó. Porque nós vamos desvirar todo o corpo da boneca. Como que a gente faz para desvirar o corpo da boneca? Lembrando que aqui nós estamos fazendo uma aula de detalhes, né? Nós temos muitos iniciantes, muito também. Esse mundo das bonecas é maravilhoso, né, gente? E nós vamos mostrar como que a gente desvira, como que eu desviro. Então, nós vamos voltar lá para o passado e eu vou mostrar para vocês como que eu fazia lá atrás. Para a gente desvirar uma boneca, a gente tem que pegar a parte mais funda dessa boneca, aqui, ó, né, ó. Nós vamos pegar a parte mais. Voltei, a gente teve um problema aqui. Voltei, oi, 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 né? Então, aqui, ó. Então. Vamos lá, é pequenininho, o tamanho, a abertura nesse projeto aqui, Carole, é mais ou menos 1 centímetro. Então, olha só, vou retomando, eu fui lá para o fundo da boneca, aqui eu fui lá para o fundo da boneca e eu vou levar o fundo dessa boneca, ó, em direção
Eu vou empurrando com uma varetinha, com um pincel. Eu vou levar esse conjunto em direção àquele buraquinho, ó. Ó, observem lá, ó, eu saindo lá no buraquinho, ó, com o pincel. E esse restinho de tecido aqui, ó, a gente vem, ó. A gente vem, tá vendo, ó, e puxa, puxa pra fora. Viu como é fácil desvirar? Isso daqui, voltamos, ó, deu um problema aqui, nós voltamos, certo? Então, olha só, vamos puxar aqui, ó, vamos ajeitar, ó. Então, pura aquela, e às vezes, Carole, essa aberturinha aqui, ó, ela vai, como é que fala? Ela rasga um pouquinho na hora que você for desvirar, mas não tem problema, certo? Então, ó, a gente puxa, aqui, ó, a gente puxa, né, ó. Vai, nós levamos em direção ao buraquinho para desvirar. Aí a gente vem lá com a nossa varetinha, com o nosso pincel e termina de desvirar o corpinho, né? É que nós tivemos uma queda, Rita, na nossa transmissão, mas agora já normalizou, né? Olha só, aí aqui a gente vem, ó, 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 ó. Tá vendo? E desvira e vai ajeitando para poder passar a próxima etapa, que vai ser desvirar a nossa boneca. Bom dia, Ana Mata! Aqui, ó, certo? Então, olha só, nós temos aqui, ó, que desvirar. Ó, olha só que beleza. Desviramos o corpinho, certo? Então, essa é uma maneira mais clássica que tem que desvirar. No mercado, a gente tem uma ferramenta. Ah, como é que nós vamos proceder no bracinho? Esse bracinho que eu já recortei, ó. Como é que nós vamos proceder no bracinho? Deixa eu recortar aqui o outro bracinho para vocês, ó, mantendo a distância. Porque nesse modelo aqui, o nosso bracinho, ele vai receber o... Eu já vou fazer a entradinha. Ele vai, nós vamos ter o braço, o lado direito e o lado esquerdo. Então, com relação aos bracinhos, a gente tem que ter muita atenção para que essa abertura fique escondida quando a gente for colocar na boneca. Então, como vai ter o lado direito e esquerdo, nós temos que fazer o quê, ó? Nós vamos ter que fazer as aberturinhas. Aí, como é que a gente vai fazer? Nós vamos ter que fazer, ó, ó, o que que a gente faz? Porque nós, olha aqui, tá vendo os dois bracinhos costurados em cima da linha, em cima do risco? Quando a gente for fazer a aberturinha, a gente posiciona assim, ó, em espelho, ó. Tá vendo? A gente coloca um dedinho encontrando com o outro e faz as marquinhas que nós vamos desvirar no local indicado no molde, ó. Pra ficar em espelho, ó. Né? Olha só. Bom dia, Francisca! Olha aqui, ó. Tá vendo? Em espelho, ó. Dois dedinhos pra dentro, você vai lá e faz as suas duas marquinhas. Para quando a gente desvirar esse bracinho e a gente for posicionar no corpo, nós queremos que essa aberturinha fique escondida, né? Principalmente se a nossa boneca vai trocar de roupa. Então, o que que a gente faz aqui? A gente vem no bracinho, ó. Faz a aberturinha. Ó, faz a aberturinha, certo? Isso. Ó, faz a aberturinha e vai fazer o quê? Vai desvirar esse bracinho. Mas como eu falei pra vocês, eu mostrei uma maneira clássica de desvirar, né? A minha pecinha não tá aqui. Gente, sou bagunceira demais, você já sabe. Pera aí, deixa eu só mostrar aqui na perninha agora. Então, nós vamos para poder desvirar a perninha. Existe no mercado, né? Existe no mercado essas varetinhas assim, ó, que é chamado de vira-boneca. Para que que serve o vira-boneca? A gente poderia, poderia usar isso aqui no corpo também, né? O que que a gente vai fazer aqui, ó? Nós vamos pegar o fundinho. Se a gente for desvirar sem ter esse instrumento, é daquela maneira que eu mostrei. Mas se você tiver o vira-boneca, olha só. Essa parte aqui, ele é vazado, ele é um caninho.
Olha só o que que a gente faz. A gente vem, coloca, vai lá na nossa abertura da perna, ó. Ups. Bom dia, né, Sônia? Que aqui é o passo a passo. Muitas pessoas são iniciantes, me pediram essas dicas, né? Então, olha aqui, ó. A gente vem com essa varetinha aqui, insere, olha lá a varetinha. E vai lá na pontinha, ó, insere na parte mais fundinha. Aí a gente vem com a outra parte, ó. Encaixa aqui, ó, vai encaixando ali, ó, apoia assim, ó. Então, olha só como é fácil desvirar, ó. Ó, então a gente desvirou toda a perninha, tá vendo a facilidade? Isso daqui são ferramentas que auxiliam muito, muito, muito o. É para não complicar, é para descomplicar, né? Então, olha só, olha a rapidez com que eu desvirei a perninha. Quer ver, ó? Vamos pegar aqui a outra perna. E vamos desvirar ela da maneira que vamos chamar de maneira mais antiga, antes de ter esse vira-boneca. O que que eu faço? Eu pegaria um pincel ou uma outra varetinha. O que que eu iria fazer nesse caso aqui, né? Eu teria que abrir a costura, como a gente fez no corpo. Deveria inserir aqui, ó, a nossa vareta. E depois que eu iria empurrar, ó, em direção à abertura, tá vendo, ó? Ó, em direção à abertura, e a gente teria a. Bom dia, Suelen! Bom dia, Inês, né? Cássia, a Silvia hoje está trabalhando nos bastidores, né? E em breve ela volta. Ela volta pra cena, que nós estamos fazendo uma boneca do zero, né? Então, nessa partezinha aqui, ela aproveita para ficar. Ela aproveita para ficar lá. Quando a gente começar a fazer partes mais complicadas, né? Para poder dar produtividade na nossa aula, ela volta. Ó, viu como é que eu desvirei a outra perninha? Então, o que que eu queria dizer para vocês que já fazem bonecas há muito tempo, eu sei que vocês já sabem disso, mas para você que é iniciante, aqui, ó, olha aqui o bracinho, ó, olha aqui o bracinho. Posso desvirar da maneira que eu quiser. Eu posso ir aqui pela maneira, vamos dizer assim, mais convencional, porque não é antiga, ela é convencional, né? Olha lá, eu peguei a pontinha, ó, empurro com o meu cabinho do meu pincel, vou em direção à aberturinha, ó, aqui, ó. Quando aparece lá, ó, eu tiro aqui, tiro o pincel, puxo assim e já desviro, certo? Então nós temos que fazer isso para os dois bracinhos. Bom dia, Vanise! Temos que fazer isso para os dois bracinhos, ok? Opa! Caiu, caiu, caiu. Olha aqui. Certo? Então já desvirei. E como é que nós vamos desvirar? Como é que nós vamos desvirar a cabeça, né? A mesma coisa. Nós vamos ter que fazer uma aberturinha para desvirar a nossa cabeça. Então você pega o molde da cabeça. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Você pega o molde da cabeça, você vai estar tá observando ali o local que eu pedi para fazer a aberturinha, né? Nesse caso aqui, a aberturinha realizada aqui, lembra que na modelagem do seu projeto, nós vamos ter a vareta para você ajudar a inserir e essa cabecinha ficar mais firme. Você pode manter a sua aberturinha aqui, lembrando. Bom dia, Manu! Bom dia! Lembrando que você pode. Fazer a aberturinha aqui, eu gosto muito atualmente de fazer a aberturinha aqui em cima, porque vai ficar coberto pelo cabelo. Aqui também vai ficar coberto pelo pescoço e pelo cabelo. Essa abertura é indicada aqui, porque quando você for trabalhar colocando a vareta no pescoço, a vareta ela vai entrar aqui dentro para poder dar firmeza a essa cabecinha, certo? Então vocês vão observar que fazer como projeto, fazer como tá no projeto, ou fazer como eu vou ensinar agora a aberturinha. É exatamente o que a gente está dando a aula para você ver outras opções, né? Então você pode seguir o que você tem no seu projeto, né? O passo a passo. E aqui eu vou optar por fazer a minha aberturinha na altura da cabeça, tá? Então eu já expliquei para vocês que não vai fazer diferença, né? Então aqui eu dei o pique, tô preparando a minha abertura, né? Opa! Vamos preparar a abertura e vamos desvirar. Obrigada, Marlene. Bom dia, Francisca. Bom dia, Gisele. Olha lá, já fiz a minha aberturinha.
E para desvirar agora, né? Vou usar aqui, ó. A gente fez uma. Vou usar novamente o vira-boneca, né? Você encontra esse vira-boneca. É só você procurar. Você encontra esse vira-boneca em vários sites para comprar. Lembrando que nós temos este produto também no nosso site, né? Que são as ferramentas que são importantes da gente ter. Então, eu costumo dizer assim, que tem algumas coisas, gente, que você tem que ter, como você vai ter a sua maleta de ferramentas básicas, né? Então, você tem que ter a sua maleta. Então, você tem que ter uma tesoura afiada, você tem que ter um pincel, né? Você tem que ter para facilitar os seus trabalhos. Algumas ferramentas, elas são essenciais e outras você pode improvisar. Bom dia, Amélia Caprichosa, certo? Cabecinha desvirada. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu sempre vou trazer uma visitante que tá aqui atrás da cadeira. É uma boneca que vem visitar vocês. É a Papo. A gente não tá falando o nome da boneca errado? Sim, não sei, é que eu faço confusão com as bonecas. Essa boneca já andou passeando por aqui. Essa boneca é da coleção Sonhos, né? Olha só como ela é linda demais, gente. Olha só o design da roupa dessa boneca. Né? Bom dia, Rossana! Então, qual o nome da boneca fazendo confusão? É a Papoula? Não! É a Nobélia, meu Deus do céu! Deixa eu pedir ajuda pra Silvia. Eu fiz confusão, é a Nobélia, gente, eu fiz com Lobélia, Lobélia. Bom dia, Eliette! Bom dia, Massa! Eu até esqueço o nome das bonecas, nós tem mais de 140 bonecas, né? E o frio tá congelando meus miolinhos, né? Essa flor é bem linda, vale pesquisar. Sim, a folha, sim, é A uma. flor é Então, linda. gente, observem aqui o tamanho do chapéu dessa boneca, que é a colher. Olha o tamanho do chapéu da boneca, proporciona. Não é que é desproporcional, é porque confere esse charme. Inclusive, aqui no nosso canal do YouTube, nós temos o chapéu, como esse chapéu foi feito. É bem interessante você assistir, né? Nessa coleção aqui, ó, porque eu sei que vocês gostam de ver as bonecas, né? Observem os sapatinhos dela. Os sapatinhos são é de trocar. Ela usa aqui uma polaina, que foi feita com elástico, mas é um charme a roupinha dela. Então, eu queria dizer para vocês que detalhes são feitiços e feitiços são detalhes, né? Quanto mais a gente colocar encanto na nossa boneca, então observem aqui a sequência de babados. Outro modelinho que eu acho legal para nessa boneca é o seguinte: é que ela tem um vestido muito rodado, com as duas camadas de babado, e observem a graça que ficou a calçola dessa boneca. Bom dia, bom dia, bom dia, né? É bom dia, Margarete. Deixa eu ver aqui. Que bom! Essa bolsinha é muito linda mesmo. Aqui é o detalhe, são os acessórios que nós temos de bonecas. Nosso site é bem rico nisso também. Essa boneca aqui, a Inês, ela é a Lobélia. Ó, tá vendo? Eu chamando de papoula, ó. É da nossa coleção. Então, gente, é uma que eu tava mostrando, né? Que a calçola dela possui duas camadas de babado, seguindo a mesma, mesma, o mesmo, mesmo, mesmo franzido e mesma largura. Então, ela fica com esse conjunto. Então, hoje a boneca que veio visitar a nossa live foi essa daqui. Ah, deixa eu aproveitar para vocês também, né? E mostrar como eu adoro aqui eu fiz um coque de lado, enfeitei com matinho. Eu acho muito bonitinho também. Olha só que charme quando as cabeças são articuladas, né? Olha, ó. E aqui também, como eu gosto muito de mostrar também para vocês, observem o rostinho dessa boneca. É um boneco que a gente está fazendo, é como se fosse um olho humanizado, mais ou menos humanizado, né? Feito de uma maneira muito simples, onde a gente só contorna o nariz e boca com a canetinha marrom fina. E a gente coloca aqui, ó, esse detalhe, os cílios são postiços. O passo a passo completo de como pintar este olhinho de maneira simples e ter um resultado muito fofo,
você também encontra nos vídeos gravados no nosso canal do YouTube, ok? Então vamos deixar a nossa menina Lobélia, vamos deixar, bom dia Eunice, vamos deixar a nossa bonequinha sentada aqui, né? Vamos deixar ela sentadinha aqui e vamos passar para a segunda parte da nossa aula. Gente, o que, que nós vamos fazer agora? Nós vamos encher, né? Mas eu não vou ficar enchendo tudo isso aqui. Eu estava falando para vocês das ferramentas, né? As ferramentas. Lá atrás, como é que eu enchia minhas bonecas? Eu pegava um pincel bem velho, bem assim, todo arreganhado lá na pontinha, e eu usava esse pincel para inserir a fibra de silicone dentro da boneca, né? Então observem aqui, ó, quem me perguntou sobre a fibra que eu indico, ó, eu indico a fibra de silicone, a fibra siliconizada. Ela não é de silicone, ela é siliconizada. Porque ela é uma fibra que quando você pega, quando você faz assim, ela escorrega, ó. Ela escorrega. Ela não é aquela fibra seca, assim, com algodão muito seco. Por exemplo, se você tiver um pacote de algodão, aí na sua casa, e se você for encher a sua boneca de algodão, o algodão, ele não vai assim escorregar enquanto você estiver enchendo. Ele não vai compactar de maneira correta, né? Agora, a fibra siliconizada, ela é assim macia, ó. Ela é uma coisa, ela escorrega. Por isso que para encher as bonecas, obrigada, Tamara, né? O mais importante é você ter a fibra e usar o material correto. Em alguns casos, você pode usar até outro tipo de fibra que não é siliconizada, mas quando você começa a usar essa fibra, que é a mais indicada, você vai sentir uma diferença muito grande. Então, para encher, deixa eu mostrar aqui, eu vou pegar aqui uma perninha. Nós queremos que a nossa perna fique bem dura, bem dura. Bom dia, Rosângela, né? Olha como é que eu faço para encher. Eu vou ter, como o nosso pezinho ele é mais fininho lá na borda, eu vou ter a preocupação de colocar inicialmente um pouco menos de fibra, porque eu quero que essa fibra de enchimento, que ela fique bem socadinha, né? Ah, mas eu ia falar da importância das ferramentas. Então, eu já usei muito o pincel, né? Algumas pessoas usam o porta-agulha também, que é uma técnica mais antiga de você encher as bonecas usando porta-agulha. Porta-agulha é um tipo de instrumento, é um instrumento cirúrgico que as pessoas usam, né? Que os profissionais da área de saúde usam, e que muitas pessoas gostam de usar aquele porta-agulha, né? O pinça-agulha de Mathieu, que é o nome. Mas surgiram no mercado, faz bastante tempo, esses garfos de enchimento, ó. Então, o garfo de enchimento, ele tem essa pontinha. Os garfos da Feitiço de Pano são os garfos mais tops e mais especiais que tem, né? Eu tenho a pessoa que faz pra mim. Então, esses garfos, as pontas deles são rombas, ou seja, não são pontas afiadas, elas são arredondadas, né? E o que que o garfo é muito bom pra gente usar pra encher a nossa boneca? Porque a gente tá levando a fibra até lá, ó, e nós vamos posicionar, olha aqui eu posicionando, lá no na pontinha, ó. Nesse momento aqui, vocês vão observar como é interessante sentir a pequena elasticidade que tem esse tecido, né? Então, observa que eu fui lá, eu preenchi primeiro aquela extremidade. Aí eu venho com mais uma porção, assim, né? Então, sabe qual é a vantagem do garfo de enchimento? Que quando você posiciona a sua fibra de enchimento aqui, ó, na abertura, ó, e você coloca a fibra para dentro, a fibra realmente, ela não volta, né? Ela tá sendo empurrada, ela tá sendo condensada para dentro da peça que você tá enchendo, ó. Ó, então você vai chegando lá no pezinho, ó, e você vem aqui, ó, e acomoda, olha, acomoda, ó, pra fazer o correto contorno do pezinho da sua boneca, certo? Então, olha lá, olha só, como é que vai ficar muito especial, né?
Aí você continua. Aí depois que você passou por essa parte que é crítica, né? Que você vai querer fazer o correto contorno dessas partes arredondadas, o que que você pode fazer agora? Você pode pegar, ó, uma quantidade maior de fibra, né? Posicioná-la, assim, ela é maior. E com esse garfo de enchimento, ó, observe que eu não vou dividir essa fibra em bolotas. Porque se você dividir muito em bolotas e for colocando camadas de bolotas, você pode criar, assim, pequenos vácuos na perna da sua boneca, que a gente chama de celulite da boneca, né? Então, nesse caso aqui, observem, eu coloquei uma bola inteira, né? Então, o garfo de enchimento, ele me ajuda muito. Quer dizer, esse garfo de enchimento, ó. Então, observem aqui, ó, que eu vou pegar essa bola, esse volume inteiro, ó, e eu vou empurrando para ficar bem condensado, né? É muito bom, né, Rita? É muito bom, ó. Ó, então observem, olha aqui, observem a perninha de perto, olha. Observem que ela ficou bem enchidinha, bem enchidinha. Bom, ela ficou bem cheinha, tá vendo, ó? E sem fazer aquelas bolhas, sem fazer a celulite, né? Então, para terminar de encher essa perna, porque agora quando a gente colocar uma nova porção de fibra, né? O que que vai acontecer? Essa fibra, ela não vai estar socada junto com a outra, né? Né? Porque ela tá separada, mas nós vamos socar bem para não deixar formar as famosas celulite. Então, uma dica bem legal. A sua boneca, ela tem que ser sempre bem cheinha, gente, bem cheinha, né? Para não dar celulite. Então, aqui eu vou ter uma preocupação, ó, de socar bem essa fibra, ó, de posicionar bem essa fibra para que a minha perna fique bem cheia, né? E vocês observem uma diferença muito grande. As minhas ficam com celulite. Ângela, um dos motivos da celulite, né, é exatamente a maneira como você vai colocando a sua fibra de enchimento, certo? Olha lá, olha aqui, gente, olha só, olha só. Ah, um detalhe interessante aqui, observem que eu usei para traçar uma caneta marcadora que vai ser apagada com o calor, e eu usei para costurar a minha boneca. Prestem muita atenção nessa etapa. Eu usei a linha da mesma cor do meu tecido. Então observem que quando eu vou enchendo, olha, deixa eu mostrar aqui, ó. Quando a gente vai enchendo, nós vamos ter aqui uma costura realizada com o pontinho número 2, ó, uma costura bem fechadinha, uma costura bem caprichadinha, tá vendo? Observem aqui, ó. E não vai ficar aquela marca, se você usa um lápis muito grosso, né, ó. Ó, vai ficar aquela sombra do lápis aqui. Então, muito importante usar a linha do mesmo tom do tecido, né? E fazer o risco bem fininho, caso você esteja usando um lápis, ok? E pelo amor de Deus, não vai riscar usando a caneta comum, a caneta Bic, porque vai ficar azulado e com o tempo a sua boneca vai manchar usando a caneta. Então, técnica é técnica e tem que ser bem seguida. Eu confesso para vocês que usar uma caneta marcadora, com aquela ponta, usar uma caneta para riscar é bom demais, né, gente? É melhor que o lápis. Mas se você vai usar uma caneta, é importante que seja a caneta especial, né, que vai apagar com o tempo ou com o contato com o calor. Bom dia, Mércia! Certo? Então, olha lá. Olha aqui, ó. Olha aqui, gente. Olha aqui. Observem, ó. Olha como é que ficou bem, bem sem celulite, bem certinho. Entenderam? Então, isso é um detalhe importante. Nesse modelinho, nós vamos da perninha, nós vamos deixar aqui, ó, mais ou menos 2 dedinhos, né, sem enchimento. Então, nós temos que fazer a mesma coisa para outra perninha, né? Temos aqui um dos bracinhos desvirados. E o que que nós vamos fazer aqui quando for bracinho ou quando a sua boneca for muito pequenininha? Bom dia, Kátia! O que que nós vamos fazer aqui
nós vamos, como é que nós não vamos pegar uma bola grande de enchimento, porque nós temos que colocar o enchimento nessa região de contorno aqui. Se você entrar aqui com uma bola muito grande de enchimento no início, você não vai conseguir acomodar de maneira correta o contorno desses dedinhos, né? Então, eu pego um pouquinho menor. Olha como o garfo... Aí tem aquela aberturinha que a gente já realizou. Então, olha como o garfo de enchimento e a fibra sendo macia, né? Siliconizada. Observem, olha como é fácil inserir a nossa fibra, certo? Aí aqui, ó, o que eu vou fazer, ó? Com a fibra, eu estou condensando a minha fibra, principalmente aqui, ó, na região mais funda. Olha como é que ela ficou condensadinha. Nesse momento, eu vou pegar também um pouco, porque agora eu vou querer condensar em direção àquele dedinho. Imagina, se você tem uma boneca com as mãozinhas que você está fazendo o contorno dos dedos, você tem que encher dedinho por dedinho, então você vai entrar com pouca fibra para que você possa preencher dedinho com dedinho. Então observem aqui, ó, olha como é que o contorno vai ficando bem certinho, né? Terminando de preencher essa parte, que nesse caso aqui é mais simples. Bom dia, Beatriz! O que que você vai fazer? É, também a margem de costuras, deixa... Peraí. Ali, aquela margem de costura na região do dedinho, né? Eu dou um piquezinho, não sei se foi isso, né? De 1 centímetro, se deixar maior e Ah, sim, Sônia. Se você deixar uma margem de costura de 0,5 centímetro maior, mesmo quando você for... Porque a gente costurou em cima do risco. Mesmo quando você for desvirar, o que que fica aparente aqui? O desenho da sombra do seu risco, se você não usar o negócio certo. Foi isso que eu entendi, né? É, foi isso que eu entendi pra você, que é a sua pergunta, né? Bom dia, Sônia! Seja bem-vinda! Ó, então agora, que eu fiz aqui, ó? Já que eu já preenchi bem aquela parte de extremidade, que seria uma região chamava de crítica, né? Eu posso agora também, no nosso bracinho, ó, vim com uma porção maior de fibra, né, proporcional, né, gente? E vou lá na aberturinha, ó, e olha o tamanho da fibra, né? E vou vir aqui e vou pela aberturinha, ó. Por isso que você ter a ferramenta correta te auxilia bastante, né? Então, olha aqui, ó, olha aqui. Então, agora, ó, já tô posicionando, ó, olha aqui, ó. Observem aqui, ó, ó, olha só. Olha lá, observe que não tá ficando celulite, ó. Não tá ficando marquinhas. Lembrando que essas celulites que acontecem nos nos bracinhos, nas perninhas, por que que acontece? É porque as pessoas têm mania de fazer assim, ó. Vai pegando bolinha por bolinha e vai socando, né? E não soca o suficiente para acomodar uma fibra na outra. Então, o segredo é usar porções maiores, quer dizer que aqui falta pouco, eu não preciso colocar uma porção tão grande, ó. Mas aqui também tá boa, né? Você pode diminuir, porque estamos no final desse bracinho, né? Então, o que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai, ó. A gente vai posicionando, ó, e acomodando, né? Essa boneca aqui, ela tem um tamanho médio, digamos assim, é um bracinho de boneca em tamanho médio, né? Sim, a Silvia está ali perguntando se está bem. As meninas estavam perguntando, as feiticeiras estavam perguntando, cadê a Silvia? Cadê a Silvia? Bom dia! Mais alto! Bom dia, e ela meninas. Tá lá. Conta pra ela, Silvia, o que que você estava fazendo agora, enquanto eu encho esse bracinho? Estou costurando, modelando. Vai dar spoiler do que você está fazendo? Não, que eu sou muito ruim, não vou dar spoiler. Não vai dar spoiler, né? Qual que é a cor do tecido? A cor do tecido? É, só conta pra mim. É de bolinhas. Ah, tecido de bolinhas. Eu acho que eu já sei o que é que ela está fazendo. De poá. De poazinho, né? Aqui, gente, observem, ó.
Que aí eu continuo posicionando com o garfo de enchimento. Ah, as meninas estão te dando bom dia, bom dia, bom dia. Ó, oh, spoiler. Ih, só falou que o que ela tá fazendo é de poá, de poazinho. É, na verdade, são as coisas que nós estamos preparando. Então, observem, gente, como vai ficando bem socadinho, né? Aí, ó, nessa reta final aqui, ó, a gente vem, claro, com a bolinha proporcional para poder socar e caber ali, né? Nós vamos terminar de encher o nosso bracinho aqui, certo? É isso, né? Então, aqui nós temos que acomodar bem essa fibra de enchimento, ó. Né? É, só dá um spoiler, né? A Fifi tá, fica balançando ali. Não, Ângela e a cachorrinha, a Fifi, ela passa literalmente o dia todo. Beijos pra Melissa. Oi, Melissa! Oi, Melissa. Ó. Opa. Aí é que eu fico conversando, não tô conseguindo encher. É que essa partezinha aqui, finalização, ela dá um pouco de trabalho. Porque você vai ter que encher da abertura pra baixo e depois da abertura pra cima, né? Então, tem que ficar bem caprichadinho. Deixa eu terminar de encher aqui, ó lá. Né? É, bom, mas nós estamos trabalhando em duas novas coleções, né? Então a gente fica concentrada naquela parte, né? Não, a saia, Gisele, a saia é bem justinha mesmo, é pra ficar bem justinha mesmo. A cintura, o cos da saia, é que a Gisele tá fazendo a boneca Lorena, né? Então fica bem justinha mesmo, né? Isso, é uma encomenda, legal. Ó, então, gente, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu tô posicionando agora o meu garfo de enchimento em direção à parte superior, que a gente quer que esse braço fique também bem durinho, né? Ó, vou tirar um pouquinho aqui. Então, vamos posicionar, né? Feito isso, nessas aberturinhas aqui do braço, eu aconselho você costurar, você fechar essa aberturinha, né? Pra ficar mais condensadinho a nossa fibra, certo? Ai, que frio! Minha mão tá esquentando, porque enchendo essa boneca aqui, eu tô me movimentando, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, aqui, ó, tá vendo? Então, eu tô posicionando a fibra, ó, em direção, né, a essa aberturinha. Olha ali, ó, em direção à aberturinha. Top de stop, né? Ó, olha lá. Olha como é que fica bem firmezinho. Olha como é que o bracinho fica bem direitinho. Tá vendo? Então, pra fazer o corpo, né? Tem mais tempo, a Beatriz, né? Tem razão. É, a gente tem mais tempo, né? Pra fazer o corpo, pra encher, nós temos a nossa aberturinha lá em cima. O que, que nós vamos fazer? Nós podemos, no corpo, a gente pode entrar já com uma quantidade maior de fibra desde o início. Por quê? Porque lá embaixo é amplo, a gente não tem nenhum contorninho de dedinho, de voltinha de pezinho, né? Ó, ó, ó. Ah, ela come um pouco, ela fica mais cheinha, tá certo. Tantas bonecas de pano, né, Beatriz? Quanto nós bonecas também, porque a gente come mais na pandemia e engorda, né? Então, aqui, ó, o corpo, né, vai colocando a fibra ali. Não vou encher todo o corpo agora em aula, né? Mas a ideia, ele se torna bem mais fácil de encher. E eu sou tão viciada nesses garfos de enchimento que quando eu não tenho esses garfos de enchimento, eu fico assim, eu não consigo ter produtividade, né? Olha só. Então, como diz a feiticeira Ali, né? Vamos curtir cada processo da nossa boneca. Então, nós vamos vir aqui, vamos colocar a fibra em todo o corpo dessa bonequinha. Vamos socar, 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 socar bastante, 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 para ele ficar bem durinho. E quando chegar aqui no pescocinho, ó, você tem, aí tem que, mas nossa, tem que ser muito, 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 muito firme, certo? E na aula seguinte eu mostro esse pescoço bem firme. Então, nós já temos ali a abertura do outro bracinho para desvirar e fazer igual esse daqui.
E pra cabeça a mesma coisa, gente. Agora prestem atenção na cabeça. A cabeça, ela é bem grande, tá vendo? E nós temos que fazer com que essa cabeça fique muito, muito durinha. Bom dia, Maria de Lourdes! Tem que ficar bem firme, bem durinha. Então, a gente vem com a fibra lá pela aberturinha realizada e nós vamos colocando bastante... Bom dia, Denise! Nós vamos colocando bastante fibra por essa abertura. O segredo da cabeça, que além dela ficar, use volumes grandes também para evitar celulite, ok? Nós vamos ali pela nossa abertura, nós vamos encaixar, ó, bastante, ó. Agora, um detalhe na cabeça, gente, que é muito importante na cabeça. Que quando você tiver... Fifi, já vou te subir, Fifi. Que quando você estiver enchendo bem aqui, ó. Quando você encher bem a sua cabeça, olha aqui, ó. Eu vou até dar um exemplo aqui pra vocês. Espera aí. Colocar mais... Eu quero dar um exemplo pra vocês aqui. Da cabeça que é correta e da cabeça que não está correta. Isso pra todos os... Pra todas as bonecas de pano, ok? Então, nós temos que cada vez... melhorar mais, cada vez caprichar mais, porque o nosso trabalho, ele vai ter um diferencial se a gente se ater a esses detalhes, certo? Então, observa aqui, ó, mostrando pra vocês, ó, observa a minha cabeça, olha como é que ela tá murcha, né? Olha como é que ela tá cheia de ruguinhas, tá vendo? Uma cabeça bem feitinha não pode ter nenhuma dessas ruguinhas. Então, vamos precisar... Mas lá se vem a outra, dá licença. Quer subir no saco de enchimento para deitar no saco de enchimento. Então, vamos colocar aqui mais um pouquinho de fibra. Certo? Ó. Quero mostrar um detalhe aqui para vocês. Vamos colocar mais um pouquinho de fibra. Lá, que silêncio! Vocês estão muito comportadas. Ó, dá até para escutar o ronco da Antônia, ó. Vamos ficar em silêncio pra gente escutar o ronco do cachorrinho. Então, observem aqui, gente. Eu vejo muitas bonecas, às vezes a gente vê em fotos, né? Que elas são lindas, mas que elas teriam ficado muito mais especiais se tivessem feito o enchimento de maneira correta, entendeu? Então, olha aqui, por exemplo, ó. Ó aqui, ó. Ó como é que ela vai melhorando. Mas olha como é que ela tá mole ainda, gente. Olha como é que ela tá cheia de rugas, olha. Cabeça não pode ter ruga, certo? As minhas mãos já estão quentes enchendo essas bonecas. Mas os meus pés estão durinhos, né? Então, encher a cabeça é isso. É isso aí. Peça bastante atenção mesmo, Kátia. Porque talvez eu vá falar alguma coisa que vai acrescentar, né? Né? Ao seu conhecimento e a todas vocês que estão aqui assistindo a Maracouto, olha essa Maracouto, né? Então, olha aqui, ó, nós vamos socar, olha lá, ó. E haja fibra, né? Haja fibra. Encher boneca, mão dura de frio, não é fácil, não é fácil, ó. Isso que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Então, ó, qual que é o meu objetivo, ó, como é que já tá melhorando? Não quero ruguinhas, ih! Ainda falta muito, olha como é que tá a parte de cima. Ainda vai muita fibra aqui. Então, vocês estão entendendo o que que diferencia o seu trabalho? Entendeu? O que diferencia o seu trabalho são os detalhes a quais você não pode abrir mão. Entendeu? Não pode abrir mão. Cada pedacinho da sua boneca tem que ser feito com atenção. Isso aí, né, Marlene? Cada boneca tem que ser feita com atenção a cada detalhe. E acreditem em mim que o conjunto da sua boneca receberá esse diferencial.
por você preparar o seu molde correto, riscar corretamente, costurar no risco, recortar conforme indicado, usar o material correto, entendeu? E isso vai criar uma diferenciação na sua boneca, né? Já fazem mais de 20 anos que eu faço bonecas. E eu tenho umas bonecas que eu fiz há 20 anos atrás. Então, elas servem de termo de comparação. Aliás, se eu conseguir unir essa turminha estranha, que eram principalmente bonecos de Natal, né? Eu vou mostrar pra vocês. É até interessante mostrar uma boneca mesmo. Até gostei dessa ideia. Mostrar uma boneca que eu fiz há 20 anos atrás. Para vocês entenderem o que eu estou falando, né? Que foi, durante esse tempo todo, uma evolução. Não uma devolução, né? Olha que legal! Colocar a manta para ele ficar mais armadinho. Muito interessante essa ideia, Beatriz. Muito interessante, né? Muito interessante. Você sabe que isso daí, essa técnica, ela é muito usada para quando a gente vai fazer almofadas, né? Você, por exemplo, almofada, vai fazer uma almofada, né? Então, você já faz a almofada quadrada, por exemplo. Você já faz essa almofada, cada a parte de cima e a parte de baixo dupla com a manta acrílica. Muito interessante mesmo, muito interessante. Isso daí eu acho legal fazer nas almofadas, porque aí a almofada, quando você ela vai estar grossa, a parte da frente das costas da almofada, ela vai estar firme usando a manta acrílica, né? E depois, quando você for encher aquela almofada, ela vai ficar bem compacta, porque ela já é firme. E realmente fazer isso para a cabeça da boneca é bem legal. Vai evitar as ruguinhas, mas vai facilitar que fique mais lisinha, mas mesmo assim você vai ter que encher bem, né? Porque você vai ter que não deixar essas ruguinhas na sua cabeça, com certeza vai ficar bem legal. Muito boa mesmo a ideia, né? O Nis prestando atenção. Vai lá, minha querida, um beijo, já estamos terminando, né? É quase um feltro, sim, Beatriz? Eu não conheço esse nome que você chama de manta jade, mas você pode usar, no caso, a manta acrílica. Tem umas mantas acrílicas que são bem grossas também. É tipo uma manta acrílica, né? Bem legal essa ideia mesmo. Principalmente, eu acho, principalmente para uma boneca que vai ter uma cabeça muito grande, né? Porque é como se a cabeça fosse uma almofada grande. Muito boa mesmo essa ideia. Quando eu fizer uma boneca bem grande, com a cabeça bem maior, eu vou fazer um teste. Muito legal, Beatriz. Viu como é que a gente vai pegando umas ideias? Top! Muito legal mesmo. Na verdade, tudo é um conjunto, né, gente, de conhecimento. A gente vai trocando experiências aqui na nossa aula, né? E lembrando que para quem não está na nossa comunidade Feiticeiras de Plantão, aqui no Facebook, né, é só pedir para entrar que a gente aceita o convite. Feiticeiras de Plantão é para a gente mostrar todos os projetos que a gente faz da Feitiço de Pano, é para a gente trocar as ideias, né? Vamos colocar mais um pouquinho, ó, olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Vamos colocar mais um pouquinho. Então, é estruturar, isso aí, Beatriz, vai estruturar, exatamente, uma palavra boa, estruturar, perfeito, perfeito. Bom, gente, então é isso, né, ó. Eu vou posicionar bem aqui o meu garfo de enchimento, ó. Eu vou levar em direção à costura, eu não quero essas ruguinhas, né, ó. Observe como é que vai melhorando, tem muito para encher aqui ainda, né. E assim nós vamos, né, dando continuidade à nossa boneca Ludiana. Na próxima aula, nós vamos montar todo esse corpo. Nós vamos fazer, neste caso, os braços articulados, vamos posicionar as perninhas, vamos ver o que nós vamos fazer no próximo capítulo, né? Então, era isso que a gente tinha para hoje. Olá, Tereza Cristina! Então, era isso que a gente tinha para hoje, certo? Para quem não viu o que a gente tá fazendo, né? Começou a cair as coisas no chão.
nós estamos construindo a boneca Ludiana. É um projeto da Feitiços de Pano de 2013, né? Olha só, né? Ela é muito linda e eu tenho certeza que quando a gente começar a fazer a roupa dessa boneca, gente, vocês vão pirar com essa modelagem. Mas é assim mesmo, e nada de ficar adiantando e me atravessando, né? Olha que legal, Tereza. Tomou a vacina hoje, legal. E aos poucos, né, gente, vamos acreditar que com essa vacina tudo vai voltar ao normal pra gente começar a continuar com as nossas aglomerações. Olha ali, temos a Francisca também, lá de Lima, do Peru. Seja bem-vinda, Francisca. Então, vou me despedir por aqui. Isso aí, Neuza, vamos fazer junto. Vocês estão tempo. Ah, e eu vou deixar um recadinho importante. Nesta quinta-feira é feriado, né? Nós não teremos o nosso programa às 10h30. Então, o nosso programa será na sexta-feira, às 10h30, ok? Recadinho dado. Então, eu te espero na nossa próxima aula. Feitiços com Maracouto. Em breve, ó, assim de novidades para vocês. Beijos e feitiços. Vamos pegar ali a Lobélia. Gente, a cachorrinha quase virando o meu. Vamos terminar com a nossa convidada de hoje, a nossa querida boneca Lobélia. Ela é assim mesmo, tem um chapéu bem grande. Ok, beijo pra Rita, beijo. Então, ela vai dar tchau pra vocês e a gente volta em nosso próximo programa. Ok? Beijos e feitiços!